Isso vai... E tem dia não nas folhas? Tem, ó, pessoal. Manga, aqui é o tempo da manga, né? Agora, né? A gente só tá catando só as maduras, pessoal. Se tiver madura a gente tira. É pra não cair e as galinhas acabar comendo. As galinhas acabam com tudo, né? Ó aqui, ó. Vamos embora. Aqui mais uma. Ai, gente, ele tá fazendo a limpa no pé de manga. Tá fazendo a limpa, pessoal. É porque se deixar as galinhas vai comer. Acaba estragando. Vai acabar estragando, né? Amor.